Fala aí galera, beleza? Trazendo um novo vídeo aqui pro canal. Mostrar uns PT de CV12 aí, velho. Cara, PT, velho, de alto nível, velho. Cara, entrei nesse clã aqui, velho, ó. Velho, só tem mito. Um dos melhores clãs do BR aí, ó. Barata voadora, velho. Só tem cara fera aqui, velho. Cara, muito top, velho. Vou até mandar um salve pra galera desse clã aí, velho. Cara, gente boa. Entrei aqui, velho. Pra aprimorar meus ataques aí, né, velho? Que estando junto com os melhores, né, velho? A tendência é só da gente melhorar. Os caras que atacam pra caralho, velho. E junto com os caras aqui, quero aprender bastante com eles aí. E me tá nas guerras, velho. É um clã aqui, é um clã mesmo de guerra, velho. Eu sou um cara viciado em guerra, eu. Só a primeira estreia de guerra aí dá pra vocês verem, então eu sou viciado, velho. Guerra pra mim, velho. Se tirar a guerra desse game, do Clash, eu paro de jogar, velho. Que a única graça desse jogo aqui é a guerra, velho. Tem um friozinho na barriga na hora de atacar, é muito massa. Velho, os caras aqui atacam demais, velho. Cara, só ataque de alto nível, velho. Velho, pira nesse ataque, velho. Cara, que top, velho. Ó. Vai usar o Suicide da Dragon Clone, velho. Cara, só de você ver o ataque, velho. Como não aprender, né, velho? Olha aí. Olha que os caras manjam, velho. Esse corredor aqui, meu, o cara ataca pra caralho, velho. Velho, olha os detalhes do ataque, velho. Tanto que é top. Olha só. Ó, pegou castelo, rainha. No Suicide lá, olha a entrada do cara, velho. Velho, eu aqui agora acho que eu vou virar mito, velho, porque não é possível, né? Só se for muito noob, velho, pra não aprender com os caras, velho, olha aí. E eu já tenho uma noçãozinha, né, cara, mais ou menos. Agora vendo, jogando com os melhores, cara. A tendência é só melhorar. Velho, olha a entrada do cara, velho. Pira. Pegou o castelo. Ah, pegou o castelo, a rainha e atiraria a águia, velho. O Drag Clonal, o Suicide, agora pegou o castelo, pronto, já era. Só dropar os balão. Olha os drop do cara, velho. Cara, é muito show, velho. Vai ver esses ataques assim, velho. Nossa, isso é bom demais, hein, cara. Nossa, cara, eu gosto de ver um ataque bem executado, velho. Os caras atacam demais. Então, os caras mita, velho. Nossa, muito top, velho. Ataque mesmo de alto nível, cara. Olha, cara. Muito top, velho. Pronto. Só finalizar. Top demais, hein, cara. CV12 full, velho, full mato. Caraca, velho, muito top. O cara ataca demais, véio. Olha esse outro aqui, velho. Cara usou o Walk, mineiro e com suicide, velho. Dragon. Olha tanto os cara mita, velho. Ó. Ali é pra funilar, ó. Pra não deixar a rainha vir pra cá, ó. Ele funilou aqui porque ele quer que ela vim bem pra cá, ó. Cara, só ataque top, velho. Só dá um balãozinho teste ali. Pra desarmar as bombas pretas. Dá uma aceleradinha aqui, velho. Olha o tanto que o cara ataca, velho.
Wesley Pontes aí. Velho, aqui é só mito no clube. Mais fraco aí é eu agora. Eu espero melhorar aí agora com. Vendo os caras atacar aqui, né, velho? Não é possível, né? Se não melhora pelo menos um pouco. Olha lá, velho. Suicide Dragon Clone. Ó. Pegou a águia, a rainha. Castelo. Só partiu pro abraço com o mineiro. A rainha imitando, velho. Ah, só ataque top, velho. Cara, muito top, velho. Mineiro, ataque mineiro e balão, velho. Balão e mineiro. Eu sou. Não manjo muito, velho. Olha, velho, que ataque top, velho. Os caras mita demais. Então é isso aí, galera. Quer deixar o like ajuda bastante no crescimento do canal. Ativa o sininho das notificações aí. Compartilhe. E falou, tamo junto. É nóis.